Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica 4x4 de Sinop, no Mato Grosso. E vamos começar mais um BDA 4x4. Bastidores da Águia 4x4. O seu canal de caminhonete do YouTube. É isso aí. Gostaram do capacete? Então, sinal que vamos falar de caminhonete de uso militar. Sim, uso militar. Olha o que temos ali. Toyota Hilux 2020 SR. Até a roda de ferro. É uso exclusivo e serviço. 35 mil quilômetros rodados e tem que fazer pastilha. E freio, aliás. Vocês viram aí na introdução do vídeo, né? O protocolo Agri Freio Traseiro? Vamos lá para a caminhonete. O que vocês querem ver é a caminhonete. Certamente que sim. Olha aí, uma Hilux branca. Nevascamente branca. E ela está na posição Oscar Go Estu. Acho que quando eu começo um vídeo neste ponto de oficina, o Henrique já fica desesperado, que ele sabe que eu vou tirar uma foto da caminhonete e ele perde a noção. Mas vamos lá. And the Oscar for Best Picture is presented to... É isso aí. Vamos lá. Eu queria mostrar para vocês, ó, Hilux SR, olha a roda dela, vocês têm uma noção, olha a roda dela. Roda de ferro preta, certo? Com 35 mil quilômetros, olha as pastilhas aqui, chegaram no famoso, nas últimas, eu não falar no ferro, chegou no ferro ainda, mas chegou nas últimas. Olha aí, 34.521 para ser mais exato, 19, ela é 19,20. Primeiro serviço dela de freios, 34 mil quilômetros. E aí, o que vocês acharam aí? Na opinião de vocês, 34 mil é uma boa quilometragem para freio? Eu acho que é, né? Ainda mais levando em consideração que é uso militar. Olha aqui, o filho de Dona Salete. O menino, se a Dona Salete vê essas coisas. Olha a dupla que tá fazendo aqui. Menino chinês. E muso. E é dupla chocolatinho também, né? Também começa com M&M's. Dupla chocolatinho 2, M&M's. Olha aqui a habilidade do menino chinês. Olha o regulador da caminhonete aqui. Olha só, graxa azul. Tudo limpinho. Vocês viram no começo do vídeo ali que eu dei um close na parte da sapata, né? Que tava toda suja. Olha aí, 35 mil quilômetros, mas vocês sabem, né? Tem jornalista na internet que falou que aqui não tem absolutamente nada o que sujar. Não importa o que aconteça, não suja. Aqui na frente também, esse lado aqui. Esse lado aqui foi o que gastou mais a pastilha, foi esse lado. Deixa eu ver se eu consigo tirar ela com a mão aqui. Consigo aqui, ó. Esse lado, olha a pastilha que chegou aqui, ó. Chegou no último suspiro, olha aí. Último suspiro da pastilha. Original ainda, ó, Toyota. Chapa anti-ruído. Tem que pôr essa chapa, viu? Essa chapa aqui, aquele barulho da pastilha de freio que faz. Pode ser montado sem essas chapas aqui, tá? A famosa chapa anti-ruído. Caminhonete de 34 mil quilômetros. Não tem, digamos, não tem nada pra fazer, né? A não ser o freio, óbvio. Mas. Eu uso essa aqui, é da assistência em garimpo, tá? Pra vocês terem uma ideia. Netão, por que tá com esses pneus normalzão? Falei, eu acredito que é pelo fato de que a chuva começou agora. Eu acredito que talvez agora, final do ano, a temporada de chuvas começar com força total. Quem sabe essa caminhonete coloque um pneu mais borrachudão, né? Mais biscoito. Então é isso aí, vamos conferir também, com 34 mil quilômetros, os grampos de molejo. Vamos conferir, olha só, tá até com as etiquetas aqui ainda das peças, ó. Tá vendo? As etiquetas, entendeu? Show de bola, né? Show de bola. A dupla chocolatinho 2, olha como é que fica bonito. Fica top, né? O protocolo Águia de serviço de freio, olha aí. Reguladores, e nesse caso, que a caminhonete tá novinha, novinha no sentido, né? 34 mil quilômetros, é semi-nova, vamos falar... um português mais correto, senão algum
professor de gramática aí começa a falar nos comentários. Aí você vai lavando, ó, as peças de checklist, as marcações de checklist, estão todas aqui ainda, tá vendo? Então, ó, 100%, não é mesmo? Pode continuar, menino chinês. É um menino muito educado. Dona Solete fez um belíssimo trabalho na educação desse rapaz aqui, ó. Menino educado, né, Tina? Não tira onda com ninguém. Sério. Né, né, Messias? Conta aí, Messias, né? Um menino sério, Messias? Olha o detalhe do protocolo águia ali, ó. Passando ali no apoio da sapata uma graxinha branca pra não fazer barulho, tá vendo? Esse aí é o protocolo águia que vocês estão acompanhando. Quando esse caminhonete chegou fazendo serviço, eu falei, não, vamos gravar. Não é revisão, vocês estão acompanhando, não vai ser serviço de freios. Por quê? Pra gente ver essa Hilux nova aí, modelo Tubarão, né? Como que ela se comportou nesses 34 mil, 35 mil quilômetros, dando assistência em garimpo. Vamos dar uma olhada na caminhonete. Quando a gente terminar de montar aqui, eu vou dar uma erguida nela pra gente olhar embaixo. Beleza? A gente faz uma avaliação da caminhonete. Sensacional, né? Aí você sabe, quando eu coloco meu capacete é para sinalizar que a caminhonete é de uso, nesse caso é garimpo, ele não ia falar fazenda. É que todo garimpo dentro de uma fazenda também, na verdade, mas nesse caso é garimpo, beleza? Garimpo, acho que lá também tem pecuária. Show de bola, né? Eu tô olhando aqui, o que foi que eu vi aqui? Ah, foi o forro do chassi, ó. Esse lado tá inteirão, certo? Firmão. Aí esse outro lado aqui que eu vi que tá, deu uma furada aqui, ó. Só isso que eu vi até agora, assim, que não tá como original de fábrica. Aqui o forro, a capa do para-barro tá tranquilo aqui, ó. A famosa asa do urubu aqui. Não soltou. Ah, também. Ainda bem que eu vi o menino chinês trocando aqui, ó. Os calços de molejo também afinaram bastante. E aqui vai seis, né, China, nessa caminhonete? Em cada lado, não é isso? É três na frente, três atrás? Quatro em cada lado. A Nessa aqui é quatro. É. Ah, tá. Nessa aqui é quatro, gente. Tem uma outra Hilux que vai seis. Quatro. Certo, então? A 21 vai seis. É a 21 que vai seis, né? A 21 que vai seis, gente. A 21 a gente trocou a semana aqui. Acho que vocês até assistiram o vídeo. A 21 vai seis. Três em cada molejo. Nessa aqui vai só quatro mesmo. Vai os quatro molejos. Show de bola? Então, ó, calço de molejo e freio. Só isso aí, né, China, que vai ser o seis dela aí? Suspensão tá ok? Beleza, então. 34 mil quilômetros, primeiro serviço de freios nessa Hilux de serviço. O modelo dela não tá aqui na tampa traseira, mas ela é SR, tá? Câmbio manual. Daqui a pouco a gente vai subir ela e vamos dar uma olhada por baixo aí. Finalizando o serviço de freio desta Hilux. Interessante, né? Como diz, vai ser bem interessante aí essa caminhonete com 35 mil quilômetros. Olha, só um momento. Ó, até o parafuso de roda aqui, ó. Tem o controle da fábrica ainda ali, tá vendo? Lembro a época da concessionária, que a gente trabalhava com esses carros de baixíssima quilometragem, né? Carro até 1000 quilômetros, gente. Que carro mesmo, na concessionária até carro zero, gente. Não que faz serviço, né? Ó. Não que a gente faça serviço em carro zero, não é isso? Tô dizendo, a gente anda e monta o carro para entregar pro cliente. Aqui já tava trocada a pastilha. Calotinhas. Tudo Top Gun. Na época que eu tava na Toyota, não sei hoje se mudou, mas não deve ter mudado muito, não. Ah, o carro não tinha, ele não vinha completo. Você tinha que fazer o checklist de entrega do carro, que era colocar calotas no lugar, essas calotas vinham dentro do carro,
calotas, tapete, as ferramentas, tinha que montar as ferramentas, né, macaco, chave de rodas, triângulo, o que, que a gente colocava mais, tapete e tal, que vem de fábrica, e reaperto das rodas, enfim, tinha várias coisinhas, agora que fugiu um pouco a memória aqui, mas a gente fazia isso, o carro vinha de da cegonha, a gente montava tudo isso, atirava o... As caminhonetes elas vinham com um tipo de adesivo no capô, um adesivo branco. Aí você tirava aquele adesivo, as bandeirantes, as totas bandeirantes vinham com uma cera protegendo a pintura, tinha que lavar essa caminhonete para entregar para o cliente também, que essa cera gruda muito sujeira. E vários outros itens que era, a gente conferia antes de entregar para o cliente, beleza? É isso que eu quis dizer quando a gente mexia até com o carro zero. Aí essa caminhonete com 30 mil quilômetros me lembrou essa época das revisões de 20, 30, 40 mil, entendeu? Então aí, ó, o detalhe do protocolo aqui, gente, ó, um siliconezinho no pino da pinça para evitar qualquer ruído lá, olha lá, tá vendo? Um silicone no pino da pinça ali para evitar que esse pino faça qualquer tipo de ruído, barulho, alguma coisa. Os calços de molejo instalados, vocês acompanharam, olha aí. Olha, colocou o pneu no lugar. Eles vão colocar ali. Posso levantar a caminhonete um pouquinho? Então vamos, como eu falei pra vocês, vamos dar aquela erguida na caminhonete aqui. Vamos olhar por baixo. Uma Hilux de uso militar com 35 mil quilômetros. Como a gente falou com vocês, ó, a suspensão tá perfeita. Mas olha aqui, uma pancadinha aqui, ó, tá vendo? Tem uma pancadinha aqui já, ó. Uso militar. Tem uma pancada ali, ó. E assim, ó. Dessa maneira, tá vendo? Ó, retinho, ó. E aqui, ó, ó lá. Ó. Diferença, tá vendo? Seria interessante. Não, o cliente vai conferir o alinhamento. Já falamos com ele ali, ele vai lá conferir o alinhamento dela. A caminhonete não tem nenhum vazamento. Como eu falei pra vocês, essa aqui é câmbio manual. Olha aí. Câmbio manual. Uso severíssimo mesmo. Uso severíssimo. Um barbante amarrado aqui, Fina. Prendeu um barbante ali. Eita, esse pneu tava na frente ou tava aqui atrás? Ah, na frente mudou pra trás. Fiquei cambar, mas mesmo assim até começa a comer outro também. Olha só, gente, que interessante. Esse pneu aqui ele vai trocar ali agora, certo? Vai lá trocar o pneu. Olha como que comeu esse pneu aqui. E desse lado, bicho, ele levou uma pancada aqui na bandeja, que você viu aqui? No, na bandeja não. No suporte da bandeja, ó. No lado que comeu o pneu, ó. Foi isso que eu falei, tem que conferir o alinhamento. Tem que conferir periodicamente o alinhamento das caminhonetes. Vamos apertar os molejos ali, Messia. Vocês viram aí, ó? Então aquela pancada ali já comprometeu o alinhamento, ó. Vamos ver aqui agora o rapé dos grampos, ó.
Então é isso, guerreiros. Vocês acompanharam aí, ó. Mais um grampo frouxo. Olha só. Aqui mais de um fio de rosca. Aqui quase dois fios de rosca. Esse lado aqui também, ó. Os dois aqui, ó. Aqui, um fio de rosca. Olha desse lado aqui. Olha lá. Aqui, ó. Esse aqui apertou bastante, ó. Passou um pouquinho de dois fios de rosca. Então, já dá a dica do BDA. Reaperte o grampo da sua modelo tubarão. Reaperte o grampo. Você viu o menino chinês saindo aqui, ó? Olha só, graxa azul. É isso aí. Tá vendo? Graxa azul no cardan. Esse é vídeo de freio, mas a graxa tem que ter, né? Afinal de contas, é caminhonete de uso militar, então a caminhonete tem que estar bem lubrificada, bem engraxada. Ó, novinho, né? Tá até com a etiqueta no cardan aqui, ó. 14/8/2019. Aqui também, ó. Divisiones de Cardanes. 28/8/2019. O dia que foi feito o cardan. Beleza? Bota a Bahia, Muzo. Como vocês estão acompanhando, o serviço da Hilux SR pronto. Caminhonete exclusivamente para serviço. O China até estranhou dessa roda preta assim na Hilux. Falei, não, mas essa aqui é de entrada, ó. Não tem estribo, vocês perceberam aí, ó. Eu não sei se ela veio sem estribo ou se o cliente mandou retirar o estribo. É estribo ou estrivo, afinal de contas? Mas enfim, de qualquer maneira, o serviço está pronto. Vamos dar, vê quem vai queimar o frame, se quando voltar, dá aquela conferida no, nas rodas. Olha aí, motorzão da Hilux. Vocês querem ouvir a melodia? É serviço de freio, mas mesmo assim vocês querem ouvir a melodia? Olha aí, Hilux Tubarão. Vamos acompanhar aqui a retirada da caminhonete. Vai lá, dá partida lá. Bomba no freio lá, dá partida lá. Vamos lá, vamos acompanhar aqui, gente. Eu preciso terminar o freio e preciso dar uma volta da caminhonete. Terminar o freio, terminar o vídeo, né? Como é que vocês vão ficar sem o vídeo? Acelera! O som do motor a diesel é uma melodia, não é mesmo? É uma muita melodia. Gostaram desse serviço aí? Tirar o caminhonete pra fora? Outra dica de ouro, hein? Quando troca pastilha e disco assim, ó, pastilha e sapatas, antes de tirar a caminhonete do carro, dá umas pedaladas no pedal de freio, tá? Dá umas pedaladas no pedal de freio, porque você afasta o sistema e ele tá longe do disco. Então você tem que dar umas pedaladas para ele ficar na posição correta ali. Show de bola? Então, desta maneira, nós encerramos mais um vídeo do BDA, o seu canal de caminhonetes classe A. Gostou desse vídeo aí? Então dá essa moral pra gente. Quer ficar por dentro de tudo que acontece no mundo 4x4? Se inscreve no canal, não perca mais tempo. Show! Águia Automecânica 4x4. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço!